A gente vai sair rapidinho, mas já voltamos, tá bom? É rapidinho. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Chegamos! Brincadeira, hein? Espírito do andarilho, onde vocês foram que demoraram uma eternidade? A gente foi só lá embaixo pegar comida.